Não aconteceu, não tem nada aqui, gajo. É um bosta. Ao vivo, olha aqui. Enroscado, mano. Ué, eu não tava com comentários aqui. Papá, porcaria. Aqui, o chat tá aqui. Chat amizade. Chat amizade. Melhor. Tem caso de microfone, não sei. Tem alguém na escuta? Alguém na escuta? Tem uma pessoa que eu acho que sou eu online assistindo aqui. Não, velho. Mula. Pá. Que é ruim pra cacete, mano. Essa equipe aqui é fuleira. Acho que é minha chance de trocar de equipe. Yeah, baby. Que flor elétrica. Som alegre. Caraca, o que tá acontecendo aqui, mano? Eita. Eita freba. Defender aí, vamos defender. Vamos defender. Vai com os pamonha. Caramba, folgado ali, esse maluco é muito folgado. Ah,
Ah, na hora que eu chego pra bater o maluco. É bem. Caraca, mano, você não quer assim, peraí. Pode fazer volume, né? Boa! Yeah, baby! Nossa, zero kills. Aí falou fuga. Feijão aqui, mano. Mano de louco aqui jogando. Abriu, você deu aqui. Carnívora elétrica. Só tem carnívora nessa equipe aqui. Mais uma. Para nossa alegria. Para a nossa alegria. O que esses pamonhas ali, velho? Eles acham que eles vão fazer o quê? Ah, mano. Sacanagem. Vou plantar um bagulho doido aqui. Ai, ai, ai. Tá pendurado igual um presunto ali. Ai, que é isso, cara? Ah. Dinheiro tá vindo com um drago igual um presunto ali. Bom, ganhamos. Pera aí, seu safadinho. Agora sim. Eu sou mal. Montanha do Zumbão. Caraca, hein? Tem alguém na escuta aí? Parece um negócio diferente. Ô Jeg, esse YouTube é um Jeg, velho. Publica essa porra, mano. Eu faço vídeo pra divulgar live e ele volta privado. Isso que não. Meu olho não tem nenhuma visualização, negócio, porra. Sempre que eu publico aparece pelo menos uma, viu? Agora tá público, né?
De novo planta, mano. Que fuleiragem é essa? Para de jogar nessa equipe ruim. O de paleontologista. Paleontólogo. Beleza. Tem duas pessoas. Uhul! Tá aqui abusado, malandro. Deixa eu ver, eu tô. Tô com os. Esse, misturou tudo, a galera toda vazou daqui. Paleontólogo muito bom esse. É muito bom esse personagem. Nossa, eu jurava que era uma erva de espinho, era um Elira morto. Olha que porra aí, velho. Eu falo assim, boa festa, esse é um. Aqui, galera. Nossa, quase que eu fui pro feijão. Quase que eu me deu. Fui pra feijoada. Ah, deixa esses bananas lá pra lá. Ihu! Galera, tá me ouvindo? Ai, isso? Pobre carnívoro. Era uma vez uma carnívora. Nossa, velho, olha aí. Mas tá difícil, hein? Rapaz, esses caras aí tão chatos, hein? Os manolos aí. Não tem como. Tá aqui, né? Não. Aqui. Não sei se você tá aí. Caraca, mano. Um piá aqui no meio, eu morri. Oh, muita gente atirando. Lembrando que a live estará gravada e estará disponível depois no Twitch e depois no YouTube. No nosso canal. Oh, seus patetas. Não sei porque a última que eu gravei não deu pra recuperar nada. Falhou tanto o vídeo, que ele picotou tantos vídeos que ele não gravou quase nada no Twitch. Foi uma partida muito boa de Operação Jardim. Quem assistiu lembra. Opa, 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 ó, para aqui morto. Ai caramba. Mano, os caras estão marcando aqui, hein? Ah, tá feio a imagem. Vem ficar bonito, vem ficar feio. Folgado, hein, ó. A falha.
Eu acho que eu tô com barril ainda. Ô, cacuzão, mano. Porra! Isso aí foi delay, né? Porque eu tava já escondido. Ai! Caraca! Nossa. Opa! Cadeira desengonçou aqui, soltou minha cadeira. Vou ter que dar uma pausa pra arrumar. A cadeira tá zoada, deixa eu comprar uma nova. Estiquei aqui as costas pra pegar um negócio aqui atrás. Deu um estouro. Caraca, mano, os caras apanhando girassol aqui, mano. Eu também apanhando girassol. Derrubei, derrubei. Tá difícil essa partida aqui. Tá muito tenso. Os caras estão muito unidos ali, ó. Os caras tudo ali. Metralhadora tudo junto. Trailerzinho metralhando. É louco. Ou outro aqui abusado. Vai. Tá apanhando do... Mas que tipo menos gente, hein? Ela tá apanhando também. Ah, pô, um zumbi de cura aqui. Ai, meu filho. Cura. É pra curar eu, não os outros. Ah, faz o que quiser. Preciso de você mesmo. Eu me curo. Puta, esses caras estão osso, hein? Nascendo. Não! Que beleza! Situação queijosa ele chega. Essa não. Cara, vou mudar esse modo. O modo aqui tá osso demais. Vou entrar no modo escureba que eu gosto muito. É menos pessoas, é mais tranquilo. É mais tudo de boa. E aí, você não esperava chegar aqui, né, ô, seu panteta? Nossa, mano, o que aconteceu aqui? Os caras estão muito brabo. Aí ferrou. 5 aqui. Aí, faz um strike, tá? Silêncio 2 milha. Perdemos. Que zoeira. Alguém me disse se vocês estão me ouvindo, que eu não estou com áudio aqui pra testar. Tem alguém online aí? Deixa eu obter. Bom, sai daqui. Um outro modo, é um modo de... Misturation. Até que eu não fui mal lá. Eu tô olhando no outro monitor, 7 derrubados. Eu nem tinha olhado.
essa equipe foda aí. Sim, sim, está incorreta, meu filho. Eu tenho um grave problema com senhas. Misturation. Essa porra tem francesa, mano. Jardins e cemitérios. Bom, mano, eu fui pegar o arquivo, o aplicativo do Twitch pro iPhone e vem um aplicativo em francês, mano. Que jossa é essa? Muita ervilha de fruta. Olha que jossa aqui, ó. Doce turístico, lindão, hein? Oi, filho. Bananas aqui. Dá uma mãozinha aí empurrando o feijão, porque o feijão não chega, né? Pera aí. Mano, é do Mela aqui, é osso, hein? Vai, aqui é apelão. Dispara fruta é apelão. Oh, caramba. Ai, jossa. Engoliu o zumbi de cura. É, mira, mas aqui que eu tenho mira, hein? Aqui que eu tenho mira. Esses caras, mano. Cadê esses caras? Cadê esses caras? Bom. Ai, ai. Eu sou muito zoão. Aqui, ó. Não, caracolos. Fui derrubado pelos caras que eu ia derrubar.
Ué. Vai, filho, busca. Mano, vocês estão perdendo mesmo? Oh. Renasce aí. Morreu. Esses engenheiros estão muito abusados. Nossa, oh, louco. Nossa, lá embaixo, porra, velho. Ó, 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 o safado aqui, ó. Olha o safado. Nada disso. Ô, droga. Eu não sei quando acontece. Ô, oh, é arrombar. Ele é arrombar, mano. Pavonha.